Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Factor e tal. E os trem estão pirulitando por aí, né? O negócio tá bonito de ver. Mas vamos voltar aqui pro que importa. Agora vamos processar esse material para a gente dar início aí a uma cidade mágica de verdade, né? Porque por enquanto ela só tá só fazendo uma produçãozinha ali de leve. Eu já tô entregando aqui os produtos que eu mostrei, né, no episódio passado, não lembro se eu mostrei, mas eu tô entregando já pelo menos para as casas daqui, ó. Eu tô fazendo já essas entregas aqui de Elixir. Né, o Elixir ele tem valor de moeda azul, porque se eu não me engano na farmácia só entrega moeda azul, a não ser os Elixirs, né? Os Ether, desculpa. Os Ethers, cada cor indica uma moeda, né? Mas o restante é tudo azul mesmo. É, entrega de moeda roxa é só no produtos especiais, né? Só que nos especiais. É claro, os livros, né? Tem a diferenciação também. E tem a coroa. E o anel que também indicam aí, coroa, anel, os itens de. Como é que é o nome desses itens mesmo? Tem um nome específico para eles, joias raras, alguma coisa assim, né? Que cada um tem uma cor também de entrega. Mas vamos lá, vamos pro que interessa aqui. Então vamos começar a processar essa brincadeira. Nós temos aqui já dois bagulhão aqui de duas estação de trem lotada já de lasca de mana. É, tem um carvãozinho aqui atrás da hora pra gente utilizar, muito bom. Acho que. Será que vale a pena passar uma entrega de carvão fixa pra tudo também? Acho que não, porque o carvão consome muito rápido. Quando consome, consome pra arregaçar. Que nem aqui, ó. Vamos lá, vamos brincar um pouquinho aqui agora. A lasca de mana tá aqui, né? Então nós vamos ter que passar aqui pela fornalha mágica. Certo? Aí aqui já é dentro da área já do. Então, qual que é a minha ideia? Eu vou usar um para cada aqui, ó. Vamos fazer assim, ó. Um aqui e um aqui. É. Por que que eu tô fazendo dessa forma? Não faço ideia. Vamos lá. Então, vamos colocar isso aqui já dentro da área já de trabalho, ó. Que seria, a princípio, aqui. Então, eu acho que a esteira mágica, ela dá conta. Ela dá conta de fazer essa entrega aqui. Peraí que já já a gente vai saber. Então, tirar por aqui. E tira. Aí, não vai colocar porque já tinha a esteira, né? Tem que colocar a esteira virada pra lá, ó. E aí ele já vem com a agarradora. Aí depois você só vira ela ao contrário e puxa pra frente. Pra cá e pra cá. É, eu não posso esquecer que um desse aqui é pra produção e outro é pra outra, né? E talvez eu precise até de mais fornalhas mágicas. É. Bom, pra eu não perder a parte do chão, eu poderia já elevar, né? Já começar a trabalhar elevado já. Porque aí eu consigo usar essa de baixo aqui para passar por aqui, ó. Não sei se vocês estão me entendendo. Mas eu acho que assim dá conta. É. A princípio, né? Cristal de mana. Olha o tanto que gasta de combustível para fazer o Omnipipe. O bagulho é louco. Vamos começar assim então, ó. Vou fazer quatro dessas aqui. Cristal de mana. Beleza. Ela usa na receita dela. São dois cristais, dá conta. Para uma produção de 8, dá conta, tranquilo. Então vou puxar mais uma. Uma, duas. E aqui a gente vai fazer um macetão aqui. Esteiras aqui. E esteiras aqui. Certo? Nem precisava ir até o final. Essa aqui sai para cá e depois para cá e finaliza aqui. Essa aqui. É isso mesmo. E essa aqui sai para cá, depois vira para cá. E finaliza aqui. Mano, esse esqueminha de 1 de altura mudou completamente meus layouts. Nossa, mudou completamente. E aqui é a mesma coisa, né? Cristal de mana e cristal de mana. Agora, o que que é que tem que chegar até aqui nesses caras aqui? Tem que chegar o carvão. O problema é que são 10 para cada produção de mana. A gente vai resolver esse problema em breve. Quando eu tiver essa pesquisa aqui, ó. É o impulso do fogo? Tem que ter todos aqui, na verdade, né? Impulso do fogo, impulso da água, impulso do ar e impulso da terra. Pera aí que vocês já vão vislumbrar já qual que é a pegada. Deixa eu só ver se é isso mesmo. É, agora liberando isso, eu posso liberar aqui, tá vendo, ó? Adicionar impulso do fogo. Para liberar, eu gasto isso aqui e depois eu tenho que colocar ainda aqui um esqueminha para distribuir. Mas não é exatamente isso que eu quero. O que eu quero é isso aqui. Isso aí eu tenho que liberar de qualquer forma. O que eu quero. Tá aqui, ó.
Santuário do Fogo. Depois a gente vai liberar esse cara aqui. E aí com o Santuário do Fogo a gente consegue produzir nosso próprio combustível. A gente pode produzir o magma. Vocês ainda não viram o magma no jogo, porque a única forma de ter o magma é através do Santuário. É o Santuário mesmo? Será que eu tô vacilando? Vamos fazer essas outras pesquisas aqui que tem disponível já pra liberar logo tudo? O que tiver já faz aí. Isso. Pronto, mas vamos nos ater aqui ao que deve ser atido no momento. Se é que existe essa palavra. Certo? E aí lá em cima, aqui. Certo, agora para dar continuidade não tem jeito, né? Só tecnologia nível 10 para finalizar, liberando educação cívica e liberando o Omni Temple. Agora tem que chegar até aqui o carvão. E aí eu acho que a melhor forma desse carvão chegar aqui, talvez eu me arrependa agora de ter colocado diferente, seja com a estação de trem elevada. Porque aqui nós vamos precisar de uma distribuição bruta. Será que eu vou me arrepender? Ó, tem que subir isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5 de altura, pelo menos. Com ele nessa altura aqui, a gente pode fazer o seguinte com ele nessa altura. Eu tenho que descer pelo menos mais 2. Tô pensando aqui. Eu não posso fazer a entrega direto com o trem porque é muito lento. Ó, se eu afastar esses caras mais 2 pra cá, esse aqui eu vou ter que colocar... Pera aí, é mais fácil deletar e colocar de novo. Aí fica 3, né? E agora com essa altura aqui, eu consigo fazer isso, ó. 1, 2, 3 de altura. Certo? Porque como aqui a entrega vai ser bruta, aí eu coloco assim, ó. 2, 3. Aqui. E aqui. E aqui. E uma caravana pra cada. Certo? O trenzão vai torar aqui agora. Olha o tanto de carvão que tem aqui pra nós brincar. Então nós vamos fazer o seguinte. Vou botar uma estação de trem aqui no meio. Ou eu abaixo esse terreno lá? Melhor abaixar logo, né? Já tá aqui. Eu tô com moeda vermelha de sobra. É uma delícia aqui, mano. Porque antigamente você ficava olhando pras moedas subindo infinitamente. E não tinha o que fazer com elas. Agora tem. Aqui, vou descer toda essa área aqui. Com todas as moedas, no caso, né? Agora tem o que fazer com elas. Acho que até aqui tá bom por enquanto. Vou remover aqui um pouco dessas árvores, que tá me atrapalhando. Não gosto de nada me atrapalhando. Aqui. Mas cuidado pra não remover demais aqui, né, Marcelão? A minha ideia é mais ou menos aqui assim, ó. Estação de trem bruta. Que ela já vai trabalhar já com 3 de altura, já pra ficar tudo certo. Aqui. E aí 3 minas agora. Então uma mina vai aqui, uma mina vai aqui e uma mina vai... Acho que essa aqui nem precisa, né? É, tá aqui, não precisa não. Aqui, aqui e aqui. Hora de população e produção. Agora eu posso dar o impulso, né? Da terra também, ó. Só que aqui não vai precisar fazer, tá? Esses impulsos aí a gente vai usar... Quando for fazer a mineração mesmo com o Omni Planter. Né? Aqui não precisa repor, não. Isso aqui é pra repor, tá? A população tá indo, hein, Marcelo? Você tá brincando aí, a população tá indo. Já tem que voltar recuperando população. Certo. Por enquanto, a gente sabe que uma esteira é o suficiente. Uma não, né? 3 pra cada. 1, 2, 3 de altura. Pega daqui pra cá. Entrega aqui. Daqui pra cá, entrega aqui. Tá de brincadeira, o bagulho ficou em cima desse aqui. Talvez só 2 dá, viu? Aí, o jogo não deixa eu colar. Aê, pô, obrigado. Vamos ver se ele dá conta de 2 só. Ó, 2 dá conta, ó. Muito bom. Ah, bom. Agora aqui, ó. Será que já dá puxada aqui direto? 1, 2, 3. Perspectiva maldita. Vou puxar daqui pra lá, porque aí eu sei onde que é a posição. Calma aí que eu vou inverter. É isso mesmo, assim e daqui pra lá. Porta. Era só isso que eu precisava saber, se estava na reta. 1, 2, 3 de altura. E... pra lá. Aí, ó. Já tá faltando carvão, já. Eu acho que não vai dar conta. Eu acho que não vai dar conta. E a coisa a gente mete um impulso da terra aqui também, tá? Ou então põe mais uma mina aqui, ó. Mas por enquanto, vamos assim. Ó, tá certinho aqui, ó.
Só virar pra lá. Tem que tirar isso aqui e põe um agarrador. Isso, garoto. Certo? E aqui nós já vamos trabalhar com 3 de altura, porque já tá na altura correta aqui, né? Essa estação aqui já tá na altura correta. E mais 3. Desculpa. 1, 2, 3. Aqui. Então, esse trem vai ser grande. Esse trem vai ser grande. Então vamos ter uma ida e uma volta. Paz, negócio aqui é difícil. Aí, ele não saiu pro lado certo aqui, por isso que eu não... Aí, agora saiu. Beleza. Parada de trem. Aqui e aqui. Vai lá. Trenzão. Nossa, o que eu fiz aqui, mano? Trenzão pra cá. E aí, quantos vagões vai ter? No caso, é carvão bruto, então pode ser o hopper. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Carrega aí, mano. Olha como vai. Vai sobrar um pouquinho, tá, ainda. Olha lá, que é o tempo dessa recarga aqui. Quero ver quantos vai dar quando ele voltar aqui. Quantos vai ter. Se dá tempo de encher. Provavelmente não. É, com certeza não, né? Mas vamos ver se dá tempo aqui, ó. Aqui é o que importa, ó. Carvão. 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 E carvão. Peraí que eu tenho que só mudar isso aqui, né? Aqui pode voltar pro chão. Aqui e aqui. É bom que eu ganhe até mais um de altura. Certo, agora eu preciso tirar esse material produzido daqui. O tempo de produção é bom, então a gente consegue trabalhar provavelmente com 2 dessa aqui. Deve ser o suficiente. Vamos testar? Tem que sair aqui com uma certa altura, né? Essa primeira altura aqui não conta. Eu acho que uma só dá conta, viu? E o trem fritando os trilhos. É, o problema é que aqui eu acabei fazendo errado aqui, né? Vou ter que tirar. Tem que tirar e pôr de novo depois. Pera aí. O apoio aqui tem que ser nessa biluguinha aqui, certo? Porque a primeira altura não vai contar. Ai, caramba, vou ter que tirar tudo isso aqui. Não vou conseguir... Vamos ver se uma esteira só dá conta? Seria essa altura aqui, ó. E ali vai um agarrador. Deixa eu soltar a pausa. E aqui é a mesma coisa. Um pra cá. Não sei porque ele tá marcando ali que... Tá esperando alguma coisa. Não sei o que que é. Pera aí que a gente já vai lá descobrir. Ali no meio ali faltou alguma coisa. Deixa eu tirar os trilhos aqui só pra enxergar. Esse é um probleminha, né, que tem na hora de construir. É, faltou aqui mesmo. Calma aí, trem. Mano, eu não quero tirar a estação inteira. Acho que eu consigo fazer tipo assim, ó. Aqui, e aí um pra cima. Acho que é isso, né? Deu bom? Parece que deu. Não, não deu, tá vendo? Tá faltando aqui. Vamos ver se agora vai. Agora foi, quer dizer. Aí, acho que agora foi. Pronto. Estranho, né? Por que é que esse aqui selecionou automático? Tá. Entendi, eu dei o impulso nela, né? Agora vamos ver. Vou colocar isso aqui numa estação de trem. Vamos ver se dá conta. É, agora faltou o carvão, né, Marcelo? Porra. Porra, bicho. Daqui pra cá. Descarga. Ele não vai descarregar agora, porque ele já tá em cima do trilho. Lá tá cheio, né? Beleza. Deixa eu já meter os agarradores aqui antes que eu esqueça. Aqui. Ei, Marcelo. Tá errado a altura. É aqui, ó. Ô, saco. Um aqui. E um aqui. E aí faltou o mais importante, né? Que é o carvão. Tá dizendo que é necessário um bloco de apoio? Eu não posso pôr a estrada em cima disso aqui? Eu não posso? Claro que eu posso. Você me obriga a colocar mais uma pingolinha dessa aqui, então? É isso? Foi isso, eu coloco, pô. Não tem problema. Coloca a pingola onde for necessário. Aqui não tem essa, não, pô. Aí, ó. É, só não sei se ali vai dar 3 de altura, mas eu acho que sim, né? Beleza. É... Caravana. 2... 3, 4. Todo carvão vem pra cá. Todo carvão vem pra cá. Isso aqui é pra rates de transferência altíssimos, tá? Acho que a altura não deu, hein? Não, deu sim. Aqui só faltou eu aumentar a produtividade, né? Bote moeda aí, Marcelo. Bote tudo. Bote poder. Bote o que tiver aí. A gente vai puxar o poder do fogo pra cá, tá? Isso aqui tem que ser parrudo mesmo. E não vai brincar, não. Só quero saber só se vai dar conta de tirar. Se não der, eu tiro pelo lado de fora, tá? Pelo lado de fora aqui eu posso tirar ainda mais uma esteira, então tá tranquilo. É, já tô vendo aí que tá dando umas travadas já ali na frente, ó. Então eu vou ter que puxar mais uma esteira, com certeza. Tá vendo aqui, ainda posso subir mais 3 esteiras, ó. Não, mais 2, né? Mais 2 esteiras. Libero o poder do vapor. Aqui eu já liberei o poder do fogo. Agora vamos pra cá. Tá vendo? Você tava se perguntando até agora, caramba, só usava as gemas naquilo, Marcelo? É, não, mano. Usa gemas aqui em muita coisa. Quase cheio já. Isso aqui é todo ritual de preparação, né? Como, né, todo bom jogo de fábrica, né? Você vai fazer uma produção grande, você tem que estar preparado pra ela, ó. Certo. Aí agora a gente vai, então, aproveitar e fazer isso aqui, ó. 3 de altura, né? Pera aí que dá pra encaixar aqui sim, pô. É que aqui não vai ter rampinha, né? Mas eu acho que ele permite passar, viu? Só precisa vir até aqui.
3 de altura. Eu espero que não dê zica aqui, né, nessa passagemzinha aqui. O certo era... Ah, tá, dá sim, quer ver? É só eu levantar aqui, ó. Toda hora eu esqueço. Que dá pra usar o... Aí, pronto. E aqui, mesma coisa. Sai pra cá, vem pra... Aí, até lá na frente, Marcelo, tá... Deu certo? Ah, deu certo, ele completou o resto ali, ó. Pra cá e pra cá. Deu ruim aqui. Pera aí que eu fui trollado aqui. Não sei exatamente o que aconteceu, mas algo aconteceu. Deixa eu já puxar até o final. Galera, isso aqui é meio dificinho de fazer, tá? Esse esquema aqui da... dessa maneira aqui, porque eu acredito que não era pra ser possível. Aí, agora sim. Tá, provavelmente aqui eu tô abusando de alguma coisa aqui fazendo isso aqui. Cristal de mana. Copia. Cola, cola. Cristal de mana, cristal de mana. Já encheu já isso aqui, mano. Entupiu, entupiu. Deu bom. Então temos um ótimo rate aqui de produção de gema branca, né? Por que que eu tava, né, acelerando tanto esse processo? Porque nós vamos usar elas a partir daqui. Porque aqui eu preciso da refinaria elemental. Tá certo, né? Isso mesmo. Ah, não é aqui que consome elas ainda, né? É verdade. Aqui elas só retornam. Então eu vou ter... Eu acho... Será? 3 refinaria elemental? Porque são 4 para cada produção e demora 10? Pera aí, deixa eu movimentar isso aqui um pro lado, né? Pra gente ter 2 de espaço entre cada um. Vou tirar a receita por enquanto. Que aí depois eu só copio e colo. E o que vai sair daqui é o éter, né? Isso, perfeito. O éter e a gema branca. Eu posso colocar todo esse sistema aqui numa área só de... Deixa eu ver o Recharger. Eu nem lembro mais como que é. Mega Recharger. Ele consome a própria gema, a própria lasca, e recarrega em meio segundo. Ele faz a recarga. Só que ele consome a pedra. Ele é bom pra parte do reator. Pra essa área aqui a gente pode usar tudo a de mana. Esse cara aqui não é da minha época não, viu? O Mega Recharger entrou depois... Depois que eu tinha parado de jogar. Aí aqui a ideia vai ser mais ou menos assim, ó. 2 de altura. Esteira saindo, esteira saindo. E eu acho que dá conta. Porque ainda sobra 2... Na verdade eu posso puxar até 4 de altura. Porque aqui a gente tá falando de saída com cano, né? Aqui sai com cano. Eu vou puxar mais um ainda. Eu vou puxar o máximo aqui que der. Eu não vou ter população pra isso tudo não, viu? Já tô abusando já. Já tô bem abusado. Não entendi. Ah, tá. Ele não... Era pra ter feito com esteira. Eu fiz só o agarrador. Aí, certo? Impulsores. Eita, fiz tudo errado aqui o final. Se você estiver construindo alguma coisa e aí você errar, você aperta o X, né? Pra você poder deletar o que você tá fazendo. Se você apertar o X de novo, você volta pra mesma construção que você tava antes. É ótimo pra acelerar o processo de construção. Eu acho que aqui é isso. Né? Eu só não pus receitas aqui ainda porque eu vou copiar e colar. Se eu copiar... Ah, beleza. Aqui dá pra copiar sem copiar o... Eu acho. É isso mesmo. 2, 3, 4. Né, aqui tem que passar a rua em tudo. Então eu preciso de pelo menos uma rua que atravesse todo esse lado aqui, ó. Você tá me trolando, né, joguinho? Aqui e aqui. É, essas aqui ficaram fora da área da rua, né? Pronto, não tá mais. Isso aqui a gente vai usar bastante, tá? Não tá ali à toa, não. E aqui... Uma pra cada. Beleza. Receita. Fogo. Ctrl-C. Ctrl-V, Ctrl-V. Putz, pior que não tem jeito, né? Ele não... Ele não copia as configurações aqui, né? Ah, e vai impulso da água aqui. Ei, eu não tenho água armazenada? Calma aí, onde que era mesmo da água? Tô sendo roubado aqui, pô. Ué, o que aconteceu que não tá armazenando? Isso aqui é entra e sai, pô. Oh, caramba. Aí, e aqui então agora é só saída. Ixi, Maria, o que aconteceu aqui que travou? Tem éter. Cadê o éter da água? Não tá vindo mais? Ele deveria tá vindo... Ah, tá. Acabou a lasca aqui, ó. Calma que não vai resolver agora. Só tá sem a coisa certa aqui, ó. Pronto. Os outros também devem estar nessa mesma situação, né? Cadê o da... Aqui, ó. Mesma coisa. Aí para mesmo. O do fogo é lá do outro lado, mas o do fogo acho que eu fiz. Aqui, beleza. Qual que é esse? Pedra. De onde tá vindo o do fogo? Aqui, ó. Ah, eu fiz. O do fogo eu fiz. Mas acabou, né? Fiz, mas acabou. Tá, mas eu tenho o suficiente armazenado pra gente trabalhar agora. O que eu só precisava iniciar a produção de novo ali do de água... Porque eu vou usar ele agora aqui no impulso.
Oh, isso é uma sacanagem, né? Não poder copiar já tudo desse jeito. Ó. Se desse um Ctrl-C aqui, um Ctrl-V aqui, ó, já resolvia tudo. Ó. Mas não, tem que ir um por um agora. Pronto, fiz a configuração de todos já. Galera, não esqueçam que aqui eu vou produzir dobrado. Tá? O negócio aqui vai ser dobrado, então... Calma lá. É, o vapor, eu consigo produzir ele dobrado, se eu não me engano, na área de industrialização. Deixa eu só conferir aqui se é isso mesmo. É isso mesmo, vapor eu consigo produzir dobrado na área da indústria. Mas vamos continuar aqui, depois a gente passa o vapor e faz a parte das entregas de poder de mana. Então, depois daqui, eu quero uma estação para armazenar elixirs, né? Uma estação para armazenar cada um dos elixirs aqui. Errei aquele ali. Não, errei não, tá certo. Certo. E aí, cano. Né? Eu acho que tem que ser duas saídas para cada um. Eu acho que tem que ser duas saídas para cada um. Copiar assim, ó. E aí sobra a saída para eu fazer a entrega. Ó, eu acho que tem que ser tipo assim, ó. E aí sobra duas saídinhas. Do meio não dá, né, para usar. Certo? Porque a produção aqui vai ser bruta. Tem que puxar pro lado de lá e depois pro lado de cá. É isso mesmo. Não, infelizmente não dá para copiar os canos. Aí aqui eu faço ao contrário agora aqui, ó. Aqui eu puxo pro lado de cá para cá. Do lado de cá pra cá em linha reta e faço ao contrário. Tá certo isso? É, aí eu faço tudo pro lado de lá, né? Devia ter. É. Pera aí, se fosse eu continuar assim, vai dar errado aqui, né? E se a gente puxasse os dois canos pelo lado de fora? Putz, vai dar maior trabalho aqui. Porque a gente pode puxar os canos pelo lado de fora aqui, ó. Vai ficar até legal, pra falar a verdade. Quer ver, ó? Nossa, o tempo voou. Caramba! Conectorzinho aqui de saída. No chão não pode, né? Então seria um, dois, três. Um. Vixe, Maria, peraí, que esse aqui já pegou direto lá em cima. Pelo chão lá não pode, ó. Então é. Não tá deixando eu subir e descer? O que aconteceu? Um, dois. Nossa. Tá certo? Três, né? Então, mas ele não tá marcando nenhuma saída aqui. É, o filtro tá marcado aqui, ó. Ele já filtrou certo. Então tá certo, tá funcionando sim. Três de altura. É isso. Se eu deletar essa rua aqui e essa rua aqui, eu posso ainda usar o de lá de dentro, tá? Eu vou usar, na verdade. Eu só tô fazendo isso aqui, ó. Porque aí eu posso agora copiar e colar. Ctrl-C. Eu só tenho que mudar os filtros, né? Não posso esquecer. Aqui. Aqui. E aqui. Esse aqui já tá filtrado como éter do ar. Tá vendo? Tudo ficou como éter do ar, ó. Aí eu tenho que vir aqui e trocar esse aqui pra éter de fogo e os demais. Agora aqui também é só Ctrl-C, Ctrl-V, ó. Deu certo, deu certo. Aqui já tá certo, que é o do ar. Aqui é o éter da água. Ctrl-C, V, V. Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Só. Easy peasy. E aí eu ainda posso usar os canos de dentro. Tá? Isso aqui é só pra aumentar meu famoso throughput, né? Nossa transferência. Beleza. E aí agora aqui eu consigo fazer isto. Ah, faltou a entrada, né? Cachimbo de entrada. Um, dois, três. E aqui é só copiar e colar, aqui não precisa de filtro. O último ali aconteceu alguma coisa errada, né? O que aconteceu aqui? Esse primeiro aqui. Não sei. Não sei de onde veio. É, o. Ah, tá. É que era pra eu ter colocado um de altura. Pera aí. O primeiro andar não tava. Não tinha nada, ele abaixou automático. Aqui, ó. Ctrl-C, ó, tá vendo? Ele tá no chão, ó. Olha lá, ó. Tem que dar um andar pra cima, ó. Aí. Um, dois, três. Mas mechanics, né? Aí, agora sim, ó. Agora o papai vai colocar a. Opa, desculpa. É na parte de tubulação normal. É tanta coisa, mano. E aí, aqui, ó. Será que. Eu acho que é melhor fazer o contrário, tá? Era melhor já ter feito os canos e depois ter copiado, né? É, eu vou fazer o desse aqui, e aí depois eu copio. Não, aí eu vou copiar com filtro, agora é melhor fazer tudo. É. Não, esquece. Porque eu acho que ele não vai aceitar. Vamos ver, eu vou fazer, puxando direto. Eu acho que ele tá conectando, tá? Eu acho. Se não tiver, depois a gente faz as conexões. Falta um, né? Ah, o de baixo aqui, ó. Aí, ó. Rapaz, negócio ficou bruto, hein? Aqui, ó, não tem erro. O jogo já dá um snap pra você automático. Quando é que ligar isso aqui, tem que voltar pra conferir, né? Se realmente tá funcionando essas saídas aqui. Aí, assim. E agora lá dentro a gente troca aqui, ó. Arranca tudo, arranca tudo. E aí aqui, como são três, a gente puxa um pra cada, ó. Um, dois,
3. Acho que é o suficiente, né? Acho que agora deu pra brincar. Ih, o que eu fiz aqui? Não, isso tá certo. Ei, Marcelo, tem jeito, né? É um desespero. Aí, agora sim, agora com calma. Pronto. Boa. Ficou bonito. Ficou bonito. Ficou bonito porque ainda posso passar o trem aqui e tirar, ó. Essa área aqui dá pra passar trem aqui e tirar pra entregar éter nas casas. Porque éter conta pra felicidade. Ele não conta pra felicidade máxima, tá? E tem esse detalhe que eu acho que eu não comentei com vocês ainda. Porque a entrega de produtos, como por exemplo o éter. Tá vendo? O éter ele só dá um de felicidade. Né? E as entregas elas são feitas no edifício específico. E tem um máximo de felicidade para cada entrega. Não quer dizer que eu precise entregar tudo para ter a felicidade máxima, tá? Só preciso entregar as coisas que dão a maior felicidade. Tá, e o que falta para ligar, Marcelo? Aqui só falta agora a parte da recarga de mana. Será que eu já uso o Mega Recharger aqui? Eu acho que vale a pena, viu? Colocaria ele mais ou menos aqui, ó. Ele tem especialização, pô. Mas peraí, ele sai dobrado? Não, peraí, eu vou produzir gema com o Recharger? Não, não pode ser. Não, não pode ser. Tá, peraí, vamos lá. Vamos supor... Não pode ser. Tô viajando, tá falando besteira. Eu quero que ele recarregue mana, certo? E aí aqui nós vamos usar agora a tubulação de mana. E como é que isso vai ser feito? A mana de entrada, um para cada linha, será que é o suficiente? Acho que sim, porque sai um a cada meio segundo. Só sair conectando aqui, ó. Assim, assim e assim, certo? Para dar início aqui é só eu trazer mana para cá, né? Mas vamos fazer agora a retirada. Que aí ela vai funcionar por fora, então... Cada um desses aqui vai ter um retorno para cá, ó. Esse negócio ficou mais legal do que eu imaginei que ia ficar. Ah, tá. Tem esse aqui, né? Ah, eu divido ele. E aí aqui, ó. Daqui pra cá. Daqui pra cá. E retorna pra cá. Eu acho que dá conta. Cheio de achismo. Cheio de achismo, né, Marcelo? Então, aí eu posso trazer mana já daqui pra lá. Só que aí, então, vamos primeiro fazer a entrega daqui, ó. Pode ser pelo chão mesmo. Só pra iniciar. Aí. Acho que ele acende, viu? Vou impulsionar o meninão. E aí agora é só trazer isso aqui, ó. Vai ser bonito, tá? Vai ser bonito. Ó, pera aí que tem uma coisa errada. Aqui não é entra e sai. Aqui é só a entrada. Tá vendo? Já tá errado, ó. Ctrl C, V, V e V. Esses aqui é apenas a entrada, certo? E esses da ponta, saída. Só que ele tá filtrado pra nada, por isso que não tá saindo. É que não tinha nada sendo produzido. É mana esgotada. Ó, as config aí, ó. Calma que tudo vai dar certo. Acho que é isso. Solta a pausa. Ó. Pera aí, vamos cortar aqui já o cordão umbilical e vamos ver como é que fica. É, sai extremamente rápido. Mas não rápido o suficiente pra dar conta. Vamos ver se tá, a transferência tá acontecendo aqui fora. Aqui no fundo não tá nem chegando, ó. Olha ele girando, que da hora. É uma das poucas estruturas que são animadas no jogo, tá? É o reator e esse mana recharger aqui. A saída nem tá ficando entupida, mano. Será que eu vou ter que colocar um pra cada fiada dessa aqui? Deixa eu colocar mais mana aqui. Porque tá vendo, ó, a volta aqui não tá entupindo, ó. Se a volta não tá entupindo, então taca ali mana aí, Marcelo. Vamos ver. Tem que chegar até lá no final, ó. Qualquer coisa eu coloco um mana recharger pra cada fiada. Ó. Entupiu lá no final. Vamos soltar aqui, vamos ver. Poxa, tá acabando aqui já o de água. Ah, já encheu aqui, ó. Já travou. já travou. Mano, que velocidade, meu Deus do céu. Muito rápido. Não dá. Eu acho que eu vou ter que fazer um pra cada fiada desse aqui, tá? Mas por enquanto aqui deu conta. Né? É bom que vai aprendendo. Sim, tá saindo por todos os... Dá pra ver porque fica... Ele sai em pé, tá vendo? Quando ele sai em pé, ó. E aí depois que ele vira. Já era, galera. Foi menos de 15 segundos. Encheu uma estação de trem inteira. Você tá maluco? Bom, deixa eu finalizar esse episódio por aqui, que senão eu não vou parar mais. A gente se vê no próximo. Valeu. Falou. Watching it.